봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart. 이 맘 전하고 싶어. When you ring my valentine. Sunny day you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고. With you by my side. 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳. I can see you through a little far away. Oi meu povo, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal. Gente, no vídeo de hoje vocês vão estar acompanhando aqui mais um pouquinho da minha rotina aqui, né, como dona de casa. E se você é novo ou nova por aqui e gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve no botãozinho aqui abaixo e também ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo aqui do canal. Gente, como vocês puderam acompanhar aí, né, já tô lavando roupa, né? Já estendi algumas das que eu lavei primeiro. Agora eu entrei aqui, gente, pra mim... A gente vai almoçar agora, já são 11 e pouquinho. Aí eu já terminei o almoço também, né? Enquanto as roupas estavam passando as primeiras lá fora, eu já fui adiantando o almoço aqui. Aí já terminei. Agora nós vamos almoçar, vou colocar o almoço para as crianças. E depois eu vou terminar o restante das roupas. Aí a casa pra cá, gente. Não tem muita bagunça, porque Vitória é quem varreu hoje, né? Ela só varreu mesmo, mas pelo menos não tem bagunça, né? Nem no chão. Aí pra cá, gente, falta só a louça pra mim lavar, né? Quando eu terminar a roupa lá fora, aí é que eu vou lavar essa loucinha aí. E pra gente almoçar, gente, eu fiz aqui, ó, um baiãozinho de feijão verde. E cozinhei uma galinha. Só que a galinha, gente, eu tava cozinhando na panela de pressão, né? Aí enquanto eu tava lá fora estendendo a roupa, ela deu uma queimadinha no fundo. O caldo deu uma queimadinha, não, queimou mesmo. Aí Jânio que apagou aqui, porque ele sentiu o cheiro, ele tava ali na área, mas ele sentiu o cheiro, aí veio, correu aqui e apagou. Mas aí já tinha queimado. Aí eu peguei e tirei ela de dentro do caldo e coloquei aqui, ó, nessa panela separada. Porque senão ia ficar pegando o gosto do queimado. Porque o caldo ficou com gosto queimado. Minha gente, eu tô quase acabando a roupa, né? Tô enchendo o tanquinho de novo agora, já tô enchendo pela terceira vez. Porque era bastante roupa, gente. Aí essas últimas estavam bem sujas, que é essas partes de baixo, né? Short, essas coisas. Jeans, deixando trabalhar e tudo. Aí tava bem mais suja. Eu já tô enchendo o tanquinho de novo pra lavar as últimas. Aí, gente, eu mudei, ó, esses varais, ó. Tá vendo? Esses é os que ficavam ali embaixo, no final do muro. Aí eu mudei pra cá, porque essa parte aqui... O sol deu uma baixadinha agora, mas foi só a nuvem que tá por ali. Mas essa parte aqui, ela pega bastante sol, ó. Aí eu coloquei uns varais pra cá. E pra cá eu deixei só esses aqui mesmo. Que... Ó, que era aqueles que ficavam ali no final. Só que é onde pega mais a som. Aí deixei só esses aqui mesmo, daqui pra cima. E esses aqui também, ó, que já estão tudo cheios já. Aí esses aqui já estão tudo cheios também, gente. Ó, e falta só essas últimas aqui. Já vou colocar pra... Passar tudo de uma vez. E essas ali, acredito, já estão secas, porque foram os primeiros que eu estendi. Aí eu vou tirar, porque os dois varal de lá é tudo lençol. Ó, o sol abrindo de novo. É tudo lençol. Aí toma muito espaço. Aí eu vou ver os que tá seco, eu já tiro logo pra liberar espaço e eu estender o restante. Aí enquanto vai enchendo lá, gente, eu vou colocar a Laurinha pra dormir aqui, né? Que ela tá querendo dormir. E agora ela acostumou, né? Só dorme assim, como no braço balançando, né? Depois que eu tirei a mama dela, ela só dorme assim. Aí, enquanto tá aqui, vai enchendo lá o tempinho que ela dorme, eu vou deitar ela. Minha gente, a roupa eu já acabei, graças a Deus. Eu já lavei o tempinho, coloquei aqui, vou guardar ele agora. E começou a chover agora, do nada. Choveu, mas aí o sol já voltou de novo. Não sei se vai chover mais. Mas aí eu corri, tirei as roupas que estavam secas, ó. No varal ali tinha lençol, já coloquei outras roupas. E tá leblinando de novo, ó. E pra cá tá tudo molhada, né?
Por mais que chova, nem vai adiantar eu tirar, porque tá tudo molhado ainda. Ó. Aí eu também já lavei a louça, gente, ó. Agora foi só limpar a casa, né? Não sei nem se eu vou lavar agora à tarde, não, gente. Porque já tô cansada, né? Eu lavei bastante roupa. Aí é isso, minha gente. Aí é como eu falei, eu acho que eu vou só varrer a casa hoje à tarde. Vou varrer, organizar as coisas, colocar os lençóis de cama também, porque eu tirei, como vocês viram de manhã, eu tirei e lavei tudo. Aí eu vou só fazer isso mesmo, deixar organizadozinho. Aí amanhã, como tem menos coisa pra fazer, amanhã eu tiro o dia pra dar uma geralzinha aqui na casa. Aproveitar amanhã também, né? Fim de semana, não tem aula pras crianças, eu já aproveito pra esse tempinho pra dar uma organizada na casa, porque durante a semana é bem corrido, né? Vai deixar a criança da escola, vai buscar e fica mais corrido. Aí aqui no sofá tem umas roupas, ó, que eu apanhei. Aí ali no quarto tem mais, ó. Aí aqui tem as que eu ponhei aqui desse varal, né? Eu já fui jogando aqui pela janela. Aí agora eu já vou aproveitar que eu vou organizar aqui as camas, né? Que desde de manhã que tá assim, não foi nem arrumada hoje. Aí eu já vou dobrar isso aqui também. Just like shining star 서로 바라보는 이곳 I'll be always by your side Sunny day you make my dream come true 행복한 너 그 비고 나를 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I've been waiting for a love like this so 기분 좋은 바람 불어와 행복한 너 그리고 나 우릴 감싸고 With you by my side 지금 이 순간 서로가 마주하는 지금 I can see you through a little far away 이 계절이 지난대도 Minha gente, acabei aqui de organizar a casa, né? Já fechei as portas, gente, são 6:30 agora, mas já tá escuro lá fora. Aí eu fechei aqui já. Também gosto de fechar cedo por conta que enche de muriçoca aqui dentro de casa. Mas enfim, eu organizei tudo, ó, gente, tá tudo organizado. O Joel tá brincando ali com a Laurinha. Aqui ficou só a capa do sofá pra mim colocar, porque só secou uma. Aí eu deixei ali amanhã, quando a outra secar, né, que tá no varal ainda, eu pego e coloco logo as duas. Aqui no quarto também, ó, tá tudo organizadinho. Ó, pra vocês verem como já tá escuro já, gente, ó. São 6:30 agora, mas já tá bem escuro. Aí aqui na área tá escuro porque a luz queimou daqui, ó. Aí tá assim. Gente, esses maracujás aqui, ó, já são lá do pé que a gente tem lá no terreno, ó. Já tirou esses aqui, aí trouxe. Tinha mais, eu já fiz suco já. Já fiz duas vezes suco deles, né? Mas a gente já tá colhendo. E tem bastante lá ainda no pé. Mas é isso, minha gente. Aí eu já aproveitei também, dobrei aquelas roupas lá que vocês tinham visto aqui, né? Por isso também que eu demorei um pouquinho, fui dobrar tudo, dobrei aquelas que estavam no sofá também, dobrei e guardei já, né? Pra não deixar pra amanhã. Amanhã eu foco mais, como eu falei, eu foco mais na casa, né? Na limpeza da casa. Porque geralmente quando eu tô lavando roupa e quando eu lavo muita roupa, aí eu foco mais na roupa, né? A casa fica pra depois. Eu gosto de arrumar, né? Quando é pouquinho roupa eu vou intercalando, vou lavando lá e já organizando a casa. Mas quando é muita roupa igual hoje, eu foco mais na roupa pra mim acabar logo e se der eu arrumo a casa. Né, igual eu fiz hoje. Eu terminei a roupa e vim organizar a casa e fiz só o básico mesmo, só pra não ficar aquela bagunça. Mas enfim, minha gente, eu vou encerrar o vídeo de hoje por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar a minha rotina de hoje. Fiquem todos com Deus, que Deus abençoe cada um de vocês e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.